Vem lá. Mostra aí, faz seu canal aí, mostra como se faz um marshmallow. Fala, oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês a assar um marshmallow. Estamos aqui perdidos na selva. Ou melhor, como não assar marshmallow, né? Que pegou fogo no troço. Cá, longe, vem aqui. Nossa, seu tostou. Não pode ficar muito perto do fogo, não. Vem pra cá. Melhor não, como não assar marshmallow. Filipinho, vem aqui com a mãe. Vem cá.